Oi, pessoal, tudo bem? Eu vou deixar aqui, agora, durante o mês de dezembro, uma retrospectiva de um evento muito completo e muito legal que eu fiz em 2021. É tipo um vale a pena ver de novo. Ele se chamou a Semana das Saias, da Técnica ao Capricho, em que eu fiz uma saia do zero, desde o molde inicial. Passei pelos ajustes, adaptações, interpretação de modelo e costurei até o último ponto. Não deixe de aproveitar, clique aqui para se inscrever no canal, curta os vídeos e faça a sua saia comigo. Eu sou Lara Rogedo, sou designer de moda, professora de modelagem e costura. Vamos lá? Olá, gente! Bem-vindos! Estou muito feliz porque hoje é o segundo episódio da nossa Semana das Saias, da Técnica ao Capricho. Como eu falei lá no primeiro episódio, que foi ao ar na última segunda-feira, como professora de modelagem de costura desde 2015, eu recomendo que você que está começando do zero ou que ainda não entende todos os porquês da modelagem, a começar por saias. A saia é o primeiro molde que deve ser bem assimilado na aprendizagem da modelagem. A saia é um caminho mais fácil por ter menos variáveis. Dominando a modelagem de saias e as várias possibilidades de interpretação de modelo, você abrirá com clareza o seu caminho pelo universo da modelagem e da costura de roupas. Algumas pessoas querem começar por um blazer ou por um vestido de noiva bem elaborado. E eu te digo, esse não é o caminho, na minha visão, para você começar. A primeira etapa é dominar as saias e as várias interpretações de modelo possíveis, as várias técnicas para essa peça. A modelagem é a engenharia da roupa. Não é uma habilidade muito simples, mas é super possível. Então, eu recomendo que você escolha um caminho progressivo, que vai do mais fácil ao mais difícil. Pois começar lá do mais difícil pode ser um caminho de frustrações. Eu recomendo também que você sempre una a modelagem com a costura e com os acabamentos. Ao ver o processo completo, você o compreende melhor. Eu digo isso por experiência própria, porque quando eu era aluna, eu comecei aprendendo modelagem em uma aula e costura em outra, e as duas não tinham nada a ver uma com a outra. Enquanto eu aprendia, por exemplo, uma peça, uma saia na modelagem, na aula de costura eu aprendi a costurar uma bolsa de tecido, por exemplo. Então, assim, eu aprendi a manusear a máquina, mas eu não compreendi os traços que eu riscava no molde lá na aula de modelagem. Eu não entendia o porquê dos riscos e o que que aquilo ia se tornar depois que eu cortasse no tecido. Aí, mais tarde, eu comecei a fazer um outro curso de modelagem, em que eu fazia a modelagem e a costura da peça. Modelava, ia para a máquina, costurava, fazia todos os acabamentos e via o resultado final. Aí sim, eu entendi a função das pences, das curvas que eu marcava no molde, das retas que eu traçava. Por isso, eu adoto isso no meu modelo de ensino. Modelagem e costura têm que andar juntas, de mãos dadas para o aprendizado. Mesmo que você queira trabalhar apenas com modelagem, por exemplo, é importante entender todo o processo da costura para que você visualize o que está riscando, mesmo que você não vá costurar no futuro. E você que quer fazer ambos, isso ainda é mais importante. Na primeira aula, nós vimos os cinco conselhos que eu acho que são fundamentais para quem está começando e quer evoluir de verdade na arte da modelagem e da costura. Nós falamos sobre a forma certa de tirar as medidas e também
fizemos o traçado do molde base da saia. Se você ainda não viu essa aula, não deixe de ver. Tem um link aqui nessa página que vai te levar a ela. Como eu falei no final da aula passada, modelagem é teste. É necessário fazer a prova da peça e os ajustes que surgem, os ajustes necessários. Como cada pessoa tem um formato de corpo e medidas diferentes, existem várias adaptações que podem ser feitas. E ao entender a modelagem, você terá independência para fazer essas adaptações, sem precisar apenas de seguir uma receita de bolo. O sob medida é assim, uma peça com caimento perfeito para o seu corpo. E você, mesmo que queira trabalhar em larga escala, com PMG, e usa medidas padronizadas para fazer o molde, pode ter que fazer também ajustes e adaptações para chegar ao modelo que você deseja, ao caimento que você quer. Nos meus cursos online, eu consigo ajudar na correção e nos ajustes de cada molde. A aluna ou aluno manda um e-mail explicando o que aconteceu, pode mandar uma foto, às vezes me manda até um vídeo. E assim, como em um curso presencial, eu consigo ajudar com os detalhes e com a minha experiência. Mas em um evento grande como esse, com mais de 15 mil participantes, não é possível eu ajudar um a um. Porém, eu mapeei os 4 principais ajustes e adaptações que podem acontecer. E agora eu vou passar para você explicando o porquê de cada um desses ajustes. Não deixe de ficar atenta, de ficar atento aos 4 ajustes que eu vou passar hoje. Anote, porque talvez um deles seja útil para você hoje ou em breve quando for fazer uma saia para você, para alguém da sua família ou para uma cliente. É importante dominar vários tipos de ajustes e adaptações para situações que acontecem. Além desses 4 ajustes, vamos ter uma segunda parte na aula de hoje muito importante. Interpretação de modelo. Você sabe o que é? Você sabe o poder que você terá nas mãos ao dominar as técnicas de interpretação de modelo? Na segunda parte da aula de hoje, você vai entender do que eu estou falando. E isso será fundamental para a próxima aula em que vamos para a costura da peça. Tudo vai se conectar essa semana. Tirar medida, fazer molde base, adaptações, interpretar modelo, costurar. Então fique ligada, fique ligado para não perder nenhum detalhe na semana das saias. Sobre os ajustes, eu preciso dizer uma coisa fundamental que eu aprendi com as minhas peças, com as peças que eu faço e também aprendi com as minhas alunas. Nunca pense em desistir da peça antes de começar e batalhar com os ajustes. Isso faz parte do processo. Eu já vi muita gente desistir antes mesmo de tentar de fazer a primeira peça ou logo na primeira peça. Ah, Lara, eu não sirvo para isso porque sou muito nova, não tenho experiência. Ou então não sirvo para isso porque já passou a hora de eu começar. Ou então não vai dar certo porque eu tenho que mexer com números e eu não tenho dom. Eu já ouvi várias desculpas. Modelagem é para todas as idades e para todo mundo, tá? Com um pouquinho de paciência, boa vontade e treino, é possível. Vamos lá! Vou falar sobre os ajustes mais comuns. Eu fiz o meu molde com a cintura 70 e o quadril com 96, mais uma folga de 2 centímetros no total, porque eu coloquei 0,5 centímetro de folga em cada parte. Lembra que a gente faz a quarta parte? Então isso adicionou 2 centímetros ao meu quadril de folga. Essa diferença de cintura ser 70 e o quadril estar com 98 agora com a folga é de 28 centímetros, ok? Uma diferença entre 20 e 30 centímetros comporta tranquilamente essa folga padrão de pence de 3 centímetros. Só que você pode ter se deparado com a situação
que a cintura é muito próxima à medida do quadril, ou com a situação contrária, que a cintura é muito fina em relação ao quadril. Então, a gente tem adaptações que a gente faz no molde, não é só seguir essa receita de bolo, para a gente analisar e ter independência para cair melhor o tecido no corpo. Bom, esse daqui é o meu molde. Você pode ver que eu combinei pence de 3 centímetros, né? 1,5 em cada. E eu ainda tenho uma leve curva aqui na lateral, entre cintura e quadril. Vamos supor que eu tenha cintura 84 e continuo com o meu quadril 96, ou seja, eu tenho 12 centímetros de diferença entre os dois. A medida da minha cintura está próxima à medida do meu quadril. Aí eu vou fazer o processo. Vou colocar aqui na linha de quadril 1/4 do quadril mais 0,5 centímetro. E aqui na cintura, vou fazer uma linha, uma margem inicial aqui. Eu vou colocar 1/4 da cintura, agora minha cintura é de 84. Deu 21. Se eu colocar a folga padrão mais 3, eu vou ter 24 centímetros na linha de cintura. Então, vou marcar aqui 21. Mais 3. Se eu prolongar a linha do quadril para cima, colocar de pontilhado, você pode ver que eu quase não terei curva. Ó, eu vou ficar praticamente reto aqui onde está terminando. Então, o que que eu posso fazer? Modelagem, ela envolve um pouco de matemática, mas ela também é harmonia. Se a pence tem a função de adaptar o tecido aos volumes do corpo, saindo da cintura mais fina e aumentando para o quadril mais largo, quando eu não tenho tanta diferença entre os dois, a pence passa a ser desse tamanho, passa a não ser mais tão necessária. Então, eu posso muito bem fazer uma pence menor. Na frente, posso fazer uma pence só de 1,5. Então, vamos supor que eu marque 1/4 da cintura, 21, mais 1,5. Veja, eu já tenho uma curva lateral. Vou descer aqui 1 centímetro. E eu posso fazer uma pence só, no caso da frente, na metade da cintura. E a pence vai ter só 1,5 de profundidade. Veja, eu harmonizei tanto uma curvatura lateral, para a gente ter uma leve curva, não ficar totalmente reto, e coloquei uma pence. Então, se a medida da cintura é muito próxima à medida do quadril, você pode diminuir o valor da pence ou até não fazer pence, colocar só 1/4 da cintura e ligar diretamente a 1/4 do quadril. Lara, mas se a cintura for maior que o quadril? Aí eu recomendo que você aumente a medida do quadril para que ela fique no total pelo menos 4 centímetros maior do que a cintura. Se, por exemplo, a sua cintura for 94 e o quadril for 90, ou seja, ele está menor, use o quadril 98 e a cintura 94. Aí você não vai fazer pence e vai ter uma pequena curvatura lateral.
ok? E você vai fazer o mesmo processo para frente e para as costas. Esse aqui que eu fiz. Nas costas, ao invés de fazer uma pence só de 3 centímetros, se acontecer esse caso, você vai fazer uma pence de 1,5. Agora, vamos para o segundo ajuste. Se acontece a situação contrária, a minha cintura é 62, por exemplo, e meu quadril é 96 normal, como é o meu mesmo, né? Eu não mexi na medida no quadril, só tô mexendo na de cintura para você analisar. A minha diferença entre cintura e quadril tá dando 34 centímetros, ou seja, é uma diferença considerável. Aí eu vou fazer a marcação do quadril. 1/4 do quadril mais meio. Vou fazer um prolongamento aqui para a cintura de pontilhado e uma margem aqui da cintura. Eu vou marcar 62, que é a minha cintura agora. 1/4 é 15,5. Marquei 15,5. Mais 3, que é aquele pence padrão. Se eu for fazer uma curva, vou fazer aqui de lápis primeiro. Essa curvatura ficou muito acentuada. Aí o que eu faço? Eu vou aumentar a folga da pence. Eu não vou fazer uma pence de 3 centímetros. Eu posso fazer de 4 ou até de 5. Tá? Então, marquei 1/4 da cintura e vou marcar 4 centímetros de pence, de folga. Vou fazer uma curva que vai ficar menos acentuada. Vou terminar de marcar a cintura, como a gente aprendeu na primeira aula. E vou marcar 2 pences de 2 centímetros agora para compensar a minha folga de 4. Então, a folga é sempre o mesmo valor que é retirado na pence. Então, aqui eu harmonizei a curvatura lateral para não ficar tão acentuada, aumentei a folga e, para compensar, aumentei a profundidade da pence. Aqui eu coloquei 1/4 da cintura mais 4, né? Nas costas eu faria a mesma coisa e faria uma pence de 4. Se é preciso aumentar mais a folga, você também pode fazer 2 pences na frente e 2 pences nas costas. Não tem problema. Lara, mas como que eu sei quando que eu coloco 3 centímetros de pence, que é o padrão, quando eu diminuo ou quando eu aumento? A distância entre o final da cintura e o início do quadril, dessa linha pontilhada aqui, para você fazer uma folga e, consequentemente, uma pence de 3 centímetros, tem que estar entre 1,5 e 5 centímetros de distância, ok? Uma média. Se tiver menos de 1,5, você vai diminuir a folga e diminuir a pence. Se estiver mais de 5, você vai aumentar a folga e aumentar a pence. Por exemplo, aqui nesse caso, na minha cintura nova que eu coloquei aqui, tá dando 5 centímetros de distância. Na cintura antiga, se eu mantivesse a pence de 3 centímetros, ó, ia dar 6. Aí ia ficar muito inclinado. Então, você pode fazer isso, essa conferência da medida do quadril, prolonga ela até a cintura e vê a distância que ela tá do ponto que você terminou de marcar. Faça o mesmo processo na frente e nas costas. Agora, nós vamos fazer o terceiro ajuste.
Muitas vezes a gente veste uma saia e ela dá uns papos na frente. E aí a gente acha que ela tá larga, mas na verdade ela está apertada. Por quê? Ou muito certa no quadril. Porque aí quando você se movimenta, o tecido sobe, o tecido de baixo sobe e cria os papos aqui, ok? Pode acontecer porque a saia esteja muito certa no quadril, sem essa folga. Pode acontecer porque você mediu o quadril muito justo, apertou a fita métrica. Também tem tecidos mais rígidos do que os outros. E pode acontecer que às vezes a gente tem um culote, que é um pouco mais embaixo que o quadril, que ele pode ter a circunferência um pouco maior do que o quadril. Por isso que eu deixo essa folga de vestibilidade, mas às vezes não é suficiente. Então, é necessário que você saiba aumentar a medida do quadril depois do molde pronto, e é isso que eu vou mostrar aqui agora. Eu vou mostrar na frente, você vai fazer o mesmo processo para frente e costas. Vamos supor que você precise aumentar 4 centímetros na medida total do quadril. Lembra que a gente faz 1/4 do molde? Metade da frente é 1/4, metade das costas, outro 1/4. Então, nós temos que sempre dividir o que a gente quer aumentar em 4 partes. E a gente tem que fazer o mesmo processo na frente e nas costas. Se eu precisar aumentar 4 centímetros na circunferência total, eu vou dividir esse valor por 4. 4 por 4 é 1. E aí eu aumento 1 centímetro no molde costas e 1 centímetro no molde frente. Então, o que eu vou fazer? Vou prolongar aqui a medida, a linha do quadril. Tô fazendo de canetinha, só para melhor visualização, mas é muito importante que você faça um molde de lápis ou lapiseta. Então, eu vou aumentar a linha do quadril 1 centímetro. Lembre-se que a cintura continua a mesma. Eu só vou aumentar o quadril. Então, eu vou pegar essa régua aqui só porque ela é marrom para ficar mais fácil de você ver o que eu vou fazer. Eu vou encaixar a curva que eu tinha antes. Vou manter a cintura lá. E vou rodar até o novo quadril. Ó. De novo. E vou riscar da cintura até o quadril novo. Fazendo essa nova curvatura lateral. Como é uma saia reta, eu tenho que esquadrar a partir do quadril novo até a barra, aumentando 1 centímetro lá também, senão vira uma saia funilada se eu ligar na anterior. Então, aumentando isso na frente, fazendo o mesmo processo para as costas, você aumenta 1 na frente, 1 nas costas. No molde inteiro, você está aumentando 4. O próximo e último ajuste. Esse ajuste agora é só nas costas. Quando a gente faz uma saia, por mais que o comprimento pareça correto no molde, na hora que você veste, você sente que as costas subiram um pouco. Por causa do volume do bumbum, o bumbum arrebitado, ou por causa de posturas, a gente tem uma joga um pouquinho para trás a postura. Então parece que o comprimento sobe. E aí fica parecendo que as costas estão mais curtas. E na verdade elas não estão. Mas como que importa é a harmonia. A barra tem que estar, uma barra que não seja simétrica nem nada, obviamente, paralela ao chão. E aí eu indico pra gente aumentar o meio costas, que é o ajuste. É aumentar um pouquinho o meio costas, 1 centímetro, 1,5, 2, fica ótimo. E como que a gente faz isso não alterando o comprimento da lateral, muito menos da frente? Vou aumentar 2. Aqui é o molde costas. Aqui é a linha do meio costas. Vou aumentar 2 no meio costas.
aumentei aqui, ó. Vou esquadrar esse ponto até aproximadamente 2/3 da barra do molde, né? Dessa largura aqui, desse comprimento, aliás. Por quê? Se eu for com isso até lá na lateral, eu aumento minha lateral. E aí, na hora de costurar com a frente vai ficar mais curta. Então, eu não posso aumentar a lateral. O que é que eu faço agora? Eu pego a lateral original e venho com uma leve curva. Pode ser feito até a mão, tá? Vou fazer aqui a mão para ficar bem leve. Encontrando o meu aumento. Pode ser com a curva também, depois você pode vir acertando. Ok? Então, você aumentou o meio costas e deu uma leve subida para a lateral, tá? Não pode aumentar o meio costas e já ligar para a lateral, porque como é meio, senão vai ficar um bico. E eu não quero, eu quero que pareça que está reto. Dá uma leve subidinha para a lateral, mas fica praticamente imperceptível. Esses foram os 4 ajustes que eu selecionei para te ajudar na hora de ter independência nas adaptações do molde. Como eu falei no início dessa aula, hoje nós vamos também falar de interpretação de modelo. Você sabe o que é? Você sabe o que é o poder que você tem quando você sabe técnicas de interpretação de modelo? Eu vou explicar qual é esse poder e o que é interpretação de modelo. Bom, quem não sabe interpretar modelo sempre vai estar limitado a fazer uma peça com um molde pronto. E isso é ruim? Não, mas você não terá muitas vezes o caimento que você precisa, nem o modelo exato que você quer. Por exemplo, se você vê uma peça numa foto, na internet, no Instagram, no Pinterest, na novela, e você quer fazer uma igual ou uma muito parecida, se você não tem um molde pronto, não sabe interpretar modelo, você vai ficar só na vontade. Agora, se você sabe as técnicas, você desvenda quais foram as que foram usadas ali para desenvolver a modelagem daquele modelo que você quer. Esse é o poder. Ao dominar as técnicas de interpretação de modelo, você desenvolve qualquer peça. Vamos fazer uma interpretação de modelo de saia vazê com cos anatômico. O cos anatômico vai da cintura para baixo. Pode ser usado numa saia rebaixada também de cintura baixa. Então, se for da cintura para baixo, a gente usa o cos anatômico. Eu vou transferir pences. O que é transferir pences? Você vai ver daqui a pouco. Eu vou passar a pence para um outro lugar. Então, agora eu vou passar a pence para o evasê. Como que eu faço? Isso é uma técnica de interpretação de modelo. Vou fazer primeiro aqui nas costas. Pela linha do quadril, eu vou esquadrar do quadril até o vértice da pence, que é o pontinho aqui da pence. E eu já fiz a saia do tamanho que eu quero, tá? Eu fiz aqui de 60 centímetros, mais ou menos, até o joelho. Então, eu já fiz a saia da cintura para baixo da altura que eu quero, de barra. Vou continuar prolongando essa linha até na barra, ó. Olha só o que eu vou fazer. Sempre nessa ordem, desenhar, já desenhei, cortar, vou cortar agora, onde eu desenhei, até o vértice da pence. E vou dobrar a pence, essa perninha em cima dessa. Vou virar o molde aqui, eu dobro da lateral para o centro. Olha só o que aconteceu. Minha cintura voltou a ter o valor original. E olha aqui o que abriu. Agora eu tenho muita roda
e não tenho mais pence. O meu quadril também aumentou, tá mais soltinho. Como isso aconteceu, eu não preciso mais de ter essa curvatura lateral. Porque a curvatura é para ajustar a lateral. Já que eu tô com uma saia solta, ela não faz sentido. Vou pegar essa régua maior e eu posso ligar reto da cintura até a barra. Lara, mas se você ligar reto assim, você vai perder esse tanto de quadril. Só que eu abri aqui, se um compensar o outro, ok. Ou então, ó, eu posso abrir um pouco de evasê para lateral e aí diminui o tanto que eu tiro de quadril. Ótimo. Vou adicionar um papel aqui na roda e vou ligar um ponto ao outro fechando. Tenho mais um detalhe aqui. Do quadril para baixo na minha saia reta, tá dando 45. Eu fiz a saia de 65, aliás. Vou rodar aqui para diagonal e marcar 45. E tiro aqui, ó, uma ponta. Toda linha diagonal no mesmo espaçamento é mais comprida do que uma linha reta. Então é preciso fazer essa adaptação para não ficar com ponta. Vou medir aqui quanto que eu tenho de roda. Tudo que é curva eu meço com a fita em pé. Eu tenho 46 centímetros de roda. Agora eu vou lá para frente. Lara, como que você vai fazer agora? Você tem duas pences. Eu vou fazer duas linhas. Mesmo processo. Já abri a roda. Vou até ver quanto que eu tenho de roda, porque as rodas não abrem iguais. A cintura frente é menos rebaixada que as costas. E eu tenho duas pences e o tamanho das pences é diferente, então não dá igual. Eu já tenho 48, então eu vou ligar, vou marcar aqui 46 para balancear, para ficar com a mesma roda das costas. E vou ligar da cintura até esse ponto. Outra opção é aumentar ainda mais a roda costas ou dobrar meia pence aqui na frente. Ao invés de dobrar as duas pences, você faz só em uma. Pode ser uma opção, tá? Confira também o quadril para ver se está com folga suficiente. Ó, o meu quadril com a folga que eu adicionei era 24 mais meio. Tá dando 26,5, ou seja, tem uma folga. Mesmo tendo tirado um pouco na lateral. Vou adicionar aqui papel. Tem aqui frente e costas e agora eu vou marcar o cos. Eu vou querer um cos de 5 centímetros, pode ser 4, tá? 3, você que sabe. Da cintura, eu vou marcar para baixo 5. E vou marcando 5 por toda a cintura, acompanhando a anatomia dela. Por isso que chama cos anatômico. Vou acertar aqui. Tenho que anotar que aqui é o meio costas, porque depois que cortar, perde lateral costas.
e corto da saia. Faço o mesmo processo na frente. Se você quiser, por causa que as peças estão dobradas, você pode acertar o molde, copiar em outro papel ele inteiriço. É isso que eu vou fazer para a nossa próxima aula, para a gente cortar e costurar. Então, fizemos a interpretação de modelo com transferência de pence da saia reta para uma evasê. Vimos como marcar e balancear a roda e como tirar o cos anatômico. Na próxima aula, eu vou mostrar como isso se encaixa no tecido e também como cortar. Vou falar um pouco sobre fio reto e com as costuras e os acabamentos. Eu vou fazer a saia nesse tecido de alfaiataria, ele chama tropical, ele é viscose de poliéster, ele é um pouquinho armado, mas isso depende muito do caimento que você quer. Você pode fazer uma saia de rayon, de viscose, que vai ser mais fluida, ou você pode fazer uma saia mais armada de um tecido de alfaiataria, ou uma flanela, ou então uma tricoline. Você também pode usar um tecido teste que você tem em casa, um algodão cru, uma tricoline que você tem um retalho, que fica ótimo, ok? Então na próxima aula a gente vai costurar. Se você fez a sua peça, a interpretação de modelo, posta nos seus stories do Instagram para eu ver, mas o seu perfil tem que estar aberto, ok? É só me marcar no @lararogedo, vou adorar ver o seu trabalho. Foi muita coisa, muito conteúdo, mas abriu uma luzinha aí na sua cabeça? Você viu alguma coisa nova ou de um jeito diferente? Comente nessa página logo abaixo do vídeo que eu vou adorar receber as suas considerações. A sua jornada nessa arte da modelagem e da costura está só começando e pelo caminho certo, por saias. Eu sempre digo que a modelagem e a costura devem andar juntas e de mãos dadas. Isso vai te ajudar a compreender o processo como um todo. E falando em processo de aprendizado, eu confio muito que se apaixonar pelo processo é o melhor caminho. Ter a costura e a modelagem presentes no seu dia a dia, estudando do jeito certo, praticando, errando, porque faz parte também, ajustando, costurando, modelando. Costurar e modelar são muito prazerosos para mim. Fique tranquila, fique tranquilo, que é claro que nem todas as costuras, os mínimos detalhes, ficam perfeitos na primeira vez no processo de aprendizagem. Mas tudo bem, é possível desmanchar e fazer novamente. Quando eu estou cansada e eu também preciso desmanchar uma peça, às vezes eu nem faço no mesmo dia. Deixo para o dia seguinte, porque aí eu vou estar com a cabeça mais fria, mais descansada, com mais calma, e aí eu volto para aquela peça. Esse é o processo. Não é só se apaixonar pela peça final pronta. É claro que o resultado é super importante, mas esse nível de maestria nessa arte, um nível alto de maestria, vem para quem se apaixona pelo processo. Inspire, respire e não paralise. Eu faço o que eu faço porque eu sou apaixonada por modelar e por costurar. Eu vejo o quanto isso me faz bem e também faz bem para as minhas alunas e alunos. Não tem coisa melhor do que vestir uma peça linda, uma saia, por exemplo, que você mesma fez. É muito gratificante se olhar no espelho com aquela roupa e receber um elogio pelo seu trabalho bem feito. Cada vez mais, eu quero que quem gosta dessa arte tenha essa mesma sensação de prazer ao vestir uma peça que você mesma fez, olhar no espelho e se sentir orgulhosa do seu trabalho. Quando eu converso com alguém ou recebo alguma mensagem de alguém que se sente desestimulado, pois não consegue começar, porque está faltando aquele empurrão inicial,
está faltando passo a passo, os métodos, as técnicas que funcionam e uma boa professora ao lado, eu tento incentivar ao máximo essa pessoa, pois às vezes o que é preciso é só a ferramenta certa e o incentivo. Eu não quero te ver desistindo do seu sonho. E aí, aprendeu alguma técnica nova? Me conte aqui nos comentários, eu adoro ler o que você aprendeu de novo. Todo esse passo a passo e muito mais está na minha apostila como modelar e confeccionar saias, na minha apostila impressa. Vou deixar algumas imagens para vocês. E também o link para quem deseja adquirir essa apostila e recebê-la em casa. Eu também vou deixar o WhatsApp da minha equipe aqui na descrição. Se você quiser saber mais sobre o meu curso online, como modelar e confeccionar saias, e também se tiver alguma dúvida em relação à apostila, ok? Além do passo a passo da base, como tirar medidas, como cortar, achar o fio reto, medir a quantidade do tecido, na apostila também tem várias interpretações de modelo, como aqui, saia funilada, lápis, adaptação de pence, interpretações, como costurar cos anatômico, bolso faca, saia vazê, saia no viés, cintura baixa, cintura alta, transferências de pences, revel, palas, pregas, saia franzida, saia com elástico, saia godê com cos anatômico, godê com pontas, com pregas, franzidos, nesgas e muito mais. Ou seja, é uma apostila bem completa sobre o universo das saias. Eu vou deixar tudo direitinho, os links na descrição, e qualquer dúvida, entre em contato com a minha equipe pelo WhatsApp. Um grande abraço!